Bebês, crianças e famílias, tudo bem com vocês? Esperamos que sim! O vídeo de hoje tem a intenção de comunicar aos bebês a ideia de que no mundo em que vivemos existem coisas que são grandes e coisas que são pequenas. Para isso, vamos utilizar como exemplo os animais, que é um assunto que costuma atrair muito a atenção dos bebês. O elefante é grande. O gatinho é pequeno. A girafa é grande. O cachorro é pequeno. O leão é grande. O sapo é pequeno. O hipopótamo é grande. O pintinho é pequeno. A baleia é grande. O coelhinho é pequeno. Mas existem outros caminhos alternativos que nos ajudam a apresentar aos bebês as noções de grande e pequeno. Você pode, por exemplo, utilizar os objetos da sua casa. Você pode aproveitar os objetos que o bebê tem contato diariamente para introduzir as noções de grande e pequeno. Por exemplo, o carrinho do bebê é grande, a mamadeira é pequena. O sofá é grande, a cadeirinha do bebê é pequena. A geladeira é grande, a chupeta do bebê é pequena. A televisão é grande, o prato do bebê é pequeno. Busque sempre estabelecer relações entre objetos grandes e objetos pequenos para que o bebê possa observar e perceber as dimensões. E são inúmeros os métodos que podemos utilizar para apresentarmos os conceitos de grande e pequeno. E esta foi a nossa sugestão de atividade para o dia de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Eu sou a professora Natália e me despeço por aqui. Beijos, até a próxima. Tchau, tchau!